faz, né? Oi. Oi. Foi você que escreveu esse bilhete? Foi. Você foi rápido, hein? Eu nem te vi ontem na cafeteria. Meu nome é Vitória. Augusto. Prazer. Prazer. E aí, gostou do livro? Sim, gostei muito. Você já leu? Já, também gostei bastante. Você demorou. Achei que não ia vir ninguém. Eu não esperava também encontrar ninguém aqui. Eu adorei a ideia do bilhete. Eu achei bem... bem romântica. Obrigado. Você não é de falar muito, né? Desculpa, tem muito o que falar. Tem problema, também não sei o que falar. Bom, eu ainda tenho que entregar o livro na biblioteca. Vou ter que ir. Mas adorei te conhecer, viu? Eu também. Tchau. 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 Aqui pela primeira vez? Claro que eu lembro. Podia esquecer desse tronco lindo? Que dia foi então? 2 de junho. Amanhã, amor. Amanhã, é mesmo. Feio, né? Nem ia lembrar. Claro que eu lembro. Que roupa eu tava então? Tava com um pouquinho de bolinha que eu adoro. Não, não. Tá esquecendo nada, né? Meu livro. Ai, que bom, tem que acabar de ler hoje, tem que entregar amanhã. Eu sei. Alô?
Sou eu? Sim, por quê? Hospital? Que hospital? Tá, eu tô indo aí. Chega ao fim a nossa noite Unicinos, do dia 2 de junho. Agora são 9:15. A gente vai ficando por aqui. Boa noite, galera.